already packing. Come with me, I'm not really asking. We'll get away to a place where we don't know. About to see the world in action. Oh, Dios. Primero. Papai não tá no zero mais, né, Clamar? Olha, olha lá. Vai, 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 olha lá, Clamar. Bora, grande, velho. Não alcança, não. É grande, é grande, pô. Ele foi pra lá, pulou um grandão. Joga lá, olha lá. Olha lá, porradão. Olha a HQ mágica. Eu acho que não é isso aí, não. Vamos ver se é bom lá. Que porrada linda. Foi pra direita, que é bom. Segura aí, cara. Bora ver se a gente faz um dublê aqui. Pra cá, pio. É grande, hein? Olha lá, e é bonito, hein? Ó, geralmente tá aqui, ó. Nossa, gigante. Segura, é bonito esse, hein? Mantém, mantém, Fran. Vê se tem o casal aqui. Eita! Eita! É bom, mano. Ó, tá por lá. Eita! Tirou. Olha, bonito. Olha, rapaz. E, caralho? Que esquece, hein, Fran? Não vou, posso falar, mano. Top. Ah, Joãozinho. Coisa linda. Bonito, hein, Fran? Tem peixe aqui, mano. Olha aí o açu, ó. É um açu já, mano. Show demais, hein? Uma fotinha, Fran? Caralho. Errou, né? Aí, vai levar, vai levar, vai levar. Ah, saiu. Sabia que tava fraco. Sabia que tava fraco. Né, Clamar? Ele não pegou com gosto. No pau. Ah, traz ele. É pequeno. Ele já deixou no pau aí, isso. Não, não pode deixar assim não, cara. Só deixa com essa aí. Tu viu esse ataque? Deixa aí mais ou menos mole. Já foi, pô. Só isso que é no pau. Lá vem. Pegou. Acho que deu maior.
Vai, pô! Vai, pô! Cardume, cardume! Tá pra trás, cama. Pra trás, não? Ele não tá aqui embaixo. Saiu, filho! O peixe não quer silêncio não, quer barulho. Fazer barulho. Jogou aqui, Fran. Vocês erraram, eu vou jogar. Ó, ó. Pega o macho lá. O que você tá fazendo? O que você tá fazendo aqui, meu filho? Tô falando, Clama, essas pauleiras mais grossas, mano. Né? Ó, toda vez que a gente joga numa mais... Aqui é foda achar. Grande! Tá no pau, tá no pau. Vou jogar por fora aqui. Saiu, saiu, saiu. Gigante. Balbina, pessoal, balbina. Mas, rapaz, vai, por favor. Isca comprada lá na Norte Pesca. Toda a linha Nelson Nakamura lá na Norte Pesca, pessoal. Show. Só que é uma isca emprestada, Francisco? Não, meu amor, obrigado. Tem a sará-sará branca aqui, que é a melhor ainda. Felicidade não dura muito. Uou! Show! Ih, cara, tem mais, tem mais, tem mais. No pau lá. Ah, saiu, saiu. Mostrar uma técnica pro pessoal aqui, ó. Quando vocês percebem que tem peixe aqui, ó, deixa ele na água. Tem gente que não sabe, tio, cara. Isso é maior. Olha aí, ó. Tá bonito, hein, esse paca. Vou tirar uma foto com ele. Tem nenhum com ele aqui, mano. Tá lá ainda. É a fêmea esse, hein. Veio de lado esse Canclomar. Bonita porrada. Tira uma foto pra mim, calma. Oh. Tá. Por isso que eu deixei a isca, tu viu? Aí o Ega fiz gol agora. Pessoal, patinha aí, ó.
dando show aqui na superfície. Vambora. Valeu. Life with no distractions, we'll get away. This is what we waited for. Take my hand, we'll make it somehow. We can't miss out. Aí, boa, boa. Caralho. Segura, tá aí, tá aí. Tá aqui. Não força, não força, Fran. Não força. Tô segurando aqui pra ele. Baixa a vara. Baixa, vai, tá no pau de novo aqui, aqui embaixo. Deixa ele cansar um pouco, mano. Nossa! É, Fran! Devagar, devagar. Isso, só na manha. Olha a pauleira aqui embaixo. Tá arrastando no pau a filamento. Sai, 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 sai. Segura, segura, de boa. Vai 4 quilos, hein? Caralho, bicho, tá cagado mesmo. Você viu? Isso. Só mantém. Levanta mais, levanta mais. Isso. Aí, deixa aí, ó, a ponta. Olha o brutal, pessoal. Olha o gigante ali, ó. Rapaz, Balbino é seus mistérios. Olha aí, ó. Só tem uma garapé, mano. Não pega na linha não, tio cara. Deixa ele levar se ele levar. Não, não vou. Ih, vai, vai, vai com a garra, vai com a garra logo. Pega no rabo então. Firmou. Aê! Ê, troféu bonito, Balbina. Vai, Fran. Que maravilha. Calma, bicho, vai já voltar pra água. Vai, Fran. Olha aí, valeu, Gabachima. Olha aí, olha, olha o bitelo, olha aqui, deixa eu passear nele aqui, ó. Ah. É doido, é gigantesco, porradão, acho que eu peguei, hein. Olha o gigante aqui, pessoal, Balbina. Albina tem cada peixão, olha na água como ele fica azul. Engraçado, né? Vambora. Nem deixou pegar no rabo, né? Tu ia pegar no rabo, né? Ia pegar no rabo, ele foi arrabado. Valeu! Gravando, Francisco? Ai, Balbina é bom demais. Que ignorante. Já, Francisco? Já. Olha aí, pessoal. Puxa! Quadrado, quadrado. Balbina tem peixe grande, pessoal. Vem aqui, ó. Vem com a gente aqui, ó. Olha o bocão, olha o bocão. Tá aqui, ó, pessoal. Pra dizer que não é... Não estica o braço, né? Tá aqui, ó. Meu peito. Vamos tirar uma foto e soltar ele. Deixa daqui é médio primeiro, deixa eu ver. Aí pessoal, mais uma máquina aqui de devolver para a natureza. Não esqueçam, pessoal. Pesca e solte para a gente voltar e pegar esses peixes maiores. Olha isso. Imagina eu pegar um daquele vídeo de novo. Do último vídeo. Saideira. Vai embora.